Olá, meus náticos, tudo bem com vocês? Apareceu a Margarida para vocês com resenha de produtinho, lançamento aí da Novex. E já tem um mês que eu comprei, mas só agora que eu vim fazer resenha, porque eu tive que usar ele novamente para eu ter certeza aqui o que eu ia falar, tá? Mas antes de falar sobre Dr. Rícino da Novex, quero deixar uma coisa aqui bem clara a vocês, tá? Eu comprei, eu não ganhei. E o que eu vou dar aqui é a minha opinião. Se você usou esse produto e gostou, beleza. Se você também usou esse produto também e sentiu a mesma coisa que eu senti, deixa aqui nos comentários, tá bom? Essa é a minha opinião. Eu não vou chegar aqui e contar uma mentira para vocês só porque o produto é lançamento da Novex, né? Jamais, tá? Então, por essas e outras que eu tô preferindo comprar mais os meus produtos para estar fazendo resenha, porque se der chabu, eu posso chegar aqui e falar e não mentir para vocês dizendo que o produto é maravilhoso. Então vamos lá, né? Bom, vocês viram aí no começo do vídeo o passo a passo, porque eu tenho que botar o passo a passo, porque senão ninguém acredita que eu passei o produto no cabelo, porque eu não sei o que é o caso dessas meninas, mas beleza, tá? Nosso selinho aí bonitinho para vocês e vamos lá. Passei o produto no cabelo, mecha, mecha, deixei agir por 10 minutinhos, certo? Já fiz essa misturinha com o tratamento de choque de 1 minuto e o resultado foi o mesmo. Olha o meu cabelo como é que tá. Tá com brilho, beleza? Bem soltinho. Eu fiz uma escova rotativa, botei na minha touca e ele fica assim, ó. Pra quem perguntou, Lili, vai corta o cabelo pra poder ficar igual? Não, não vou cortar meu cabelo, gente. Deixa ele crescer aí. Se ele tiver um tamanho legal, eu dou um corte melhor. Ele tá todo encamado. Olha o cabelo como é que tá. Tá com brilho, beleza. Estamos com brilho. Ó, brilho. Né? Tá soltinho. Hidratou? Sim, hidratou. Mas vamos lá para aquele aspecto que eu falei. Gente, esse Dr. Rícino não chega nem perto das hidratações que eu tô acostumada a usar. Ele não é uma hidratação desembaraçante, que são tipos de produtos que eu prefiro mais, tá? Para quem tem o cabelo ressecado, é ótimo quando a gente encontra uma hidratação desembaraçante por conta do shampoo que a gente usa, que acaba dando aquela ressecadinha básica nos fios. E eu, particularmente, não desembaraço o meu cabelo molhado, tá? Eu lavo meu cabelo com shampoo, tiro o excesso de água na toalha e faço com que a hidratação desembarace os meus fios. Essa aqui, na minha opinião, não é uma hidratação desembaraçante, tá? Deixei agir por 10 minutinhos dessa vez, não fiz tratamento de choque, deixei agir por 10 minutinhos, porque ela me dá também essa possibilidade de fazer isso, certo? E no banheiro eu não senti o cabelo desmaiar. E sim, senti o cabelo um pouco muito pesado. Não foi nem um pouco. Senti o cabelo pesado, tá? O cabelo ficou tão pesado, mas tão pesado, que eu tive que até na hora de passar o condicionador, eu continuei sentindo o cabelo pesado. Não senti o cabelo desmaiado de jeito nenhum. Senti o cabelo áspero, um cabelo grosseiro. Essa foi a minha sensação quando eu usei este produto, tá? É, gente, cada cabelo é cada cabelo. Cada cabelo pode reagir diferente. No seu cabelo, pode ter vindo aí uma coisa bem melhor. Já no meu amor, não teve isso. Eu já usei 2 vezes ele sozinho e foi esse resultado. Eu já sou acostumada a usar óleo de rícino, não é à toa que eu fiz um shampoo bomba. Botei óleo de rícino no meu shampoo, tá? Que eu nunca uso. Uso nunca e sempre nesse nível, tá? E eu já sou acostumada a usar shampoo que óleo de rícino nos meus fios e eu nunca tive essa sensação. Já usei outros produtos que contêm óleo de rícino e eu amei. Mas já esse aqui da Novex, eu senti essa sensação de um cabelo mais pesado, de um cabelo mais grosseiro. Sabe quando você faz aquela hidratação e você não sente que o cabelo ficou macio? É essa sensação que eu estou sentindo no meu cabelo. Tá normal. Enxaguei, condicionei, usei um condicionador que fosse mais hidratante.
Beleza, sequei meu cabelo no secador, firme a touca, estamos aqui, tá? Essas foram a mal impressão que eu senti desse produto. Mas em compensação, ele deu um brilho no cabelo maravilhoso. Tirou um pouco o ressecamento que tava das minhas pontas. As minhas pontas, de vez em quando, ficam umas pontas bem grosseiras. Não sei por que ele tá ficando assim. Eu já parei de usar tinta, tá? É, antes que você me pergunte, ele tá pintando o cabelo com o quê? Continuo pintando o cabelo com azul de metileno e violeta geneciana. Até eu conseguir achar o meu matizador da Gota Dourada, porque tá difícil. Eu vou ter que ir lá no Rio Sena comprar, né? Porque eu não quero botar tinta, nem tonalizante, nada nos meus fios. Por enquanto. E deu brilho, sim. Deixou o cabelo. O cabelo agora tá mais leve, porque quando eu comecei a secar com a escova rotativa, o cabelo já tava pesado. Depois que eu botei na touca, ele ficou um pouco mais leve. Certo? Deu um brilho sensacional. Gostei dessa parte do brilho que deu, né? Já que meu cabelo tá vindo aí. Eu tô tratando meu cabelo, porque ele tava bem opaco, por causa das tinturas que eu dei. É que eu posso dizer, gostei do efeito. A hidratação, depois que o cabelo secou, depois que eu coloquei na touca, que eu tirei, o cabelo não tá tão áspero assim como tava quando eu comecei a secar, né? Mas não tá aquele cabelo, ah, que cabelo gostoso de pegar, que cabelo sedoso, cabelo... Não. Mas hidratou legal. Como eu falei a vocês, eu usei duas vezes pra ter certeza do que eu vinha falar aqui com vocês. Como eu já falei, meninas, cada cabelo reage diferente, tá? E eu... faz muito tempo que eu não compro hidratação da Novex, porque eu tô tendo decepções totais com eles, tá? Com essa hidratação da Novex. Não sei o que tá acontecendo, porque eu sempre usei Novex, sempre gostei de usar Novex. E, ultimamente, tem alguns lançamentos deles aí que não tá legal. Vamos ver se o colágeno deles vai me decepcionar. Porque ultimamente, amor, esse canal aqui em relação a Novex tá dose, né? Mas fazer o quê? Bom, ele falou aqui que ele é Dr. Rícino, castou ultra tratamento profundo, tá? Um creme de tratamento profundo, Novex, sempre inovando, sempre. Uma injeção de força para os seus cabelos, pensando... em apelar pela vitamina T, muita calma nessa hora, tá? Ele é um produto vegano e liberado, né? Não contém sulfato, não contém parabenos, não contém silicone e não contém petrolatos. Deixa eu realçar uma coisa aqui. Às vezes, os produtos que são liberados, porque agora a maioria tá sendo liberado, às vezes não me dou bem no meu cabelo, tá? Isso eu já sei. Pela experiência que eu tenho em relação à minha juguinha, eu já sei disso. Alguns produtos liberados, meu cabelo não aceita e acontece sempre essa rejeição. Fica assim, um cabelo pesado, fica um cabelo que parece que não hidratou. É bem isso, tá? E às vezes, alguns produtos que eu uso que são liberados, dá certo no meu cabelo, tá? Não sei se com você acontece isso, mas comigo acontece. Eu não faço técnica... Eu não tenho essa coisa comigo de que eu tenho que usar só liberado, fazer lampou, lanou, lanum, coache, nada disso. Eu não faço essas coisas, não sou adepta a essas técnicas. Eu uso o que vier na minha telha, eu uso produtos com liberado, não liberado, eu, desse jeito, tá? Neste nível. E aqui, ele é liberado, tratamento de choque de 1 minuto. E vamos ver o que é que a Novex fala aqui, né? O óleo de rícino, como é conhecido no Brasil, é extraído da mamona. Rico em ômega 6, 9, ácidos graxos, vitamina E, nutre e hidrata os fios, reduzindo a queda por quebra. E formação de pontas duplas, frizz, promovendo um crescimento forte e saudável, né? Que é o elemento X. Gosto muito de óleo de rícino. Uso sempre nas minhas misturinhas, nas minhas comidinhas caseiras pro cabelo, tá? Coloquei no shampoo também, que eu uso quase nunca e sempre. Mas, Doctor, não caiu no meu conceito. Não é, olha aqui, aquela hidratação. E ela é bem cheirosinha, vai eu comer creme.
não caiu no meu conceito. Não é aquela hidratação que vai ser, ah, queridinha, ah, eu vou usar toda semana, não. Esse potinho aqui, por isso que eu comprei um potinho pequeno pra testar mesmo, tá? Esse potinho aqui, eu vou usar ele, vamos dizer assim, pra misturinhas, né? Porque eu não vou desperdiçar produto. Mas tá aqui a resenha pra vocês, tá? Eu venho aqui falar a minha sinceridade, o que eu achei do produto, o que aconteceu no meu cabelo, certo? E fazer o quê, né? Vamos passar pro próximo Novex, que vai ser o colágeno que eu vou testar essa semana, né? E vamos ver se eu vou amar ou vou odiar. Não odiei, tá? Porque eu gostei muito do brilho que ele deu no cabelo. Eu só não gostei do fato de ele deixar o meu cabelo pesado, coisa que quase nunca acontece quando eu uso uma hidratação. Meu cabelo nunca fica pesado, dessa vez ele ficou pesado, tá? Mas fazer o quê, né? Acontece. Então é isso, meus amores. Se inscreva no canal, dê like aí, compartilhe, ative a sineta pro YouTube lhe dizer que tem vídeo novo da Lili toda semana, né? Porque agora vamos ter vídeos. Vamos botar esse canal pra andar agora, né? Por favor, porque essa semana eu já termino aqui essa reforma desse quarto. Então, mais ou menos uns 3 a 4 vídeos. Você ainda vai ver ainda esse fundo. Porque eu tô pintando as coisas aos poucos. Estamos de quarentena, amores! Quarentena! E o que a pessoa vai fazer? Com o funiquito que ela tem, que não fica quieta, fui pintar a parede, né? Então, tô terminando aqui o meu mini cenário. Vou fazer algumas artes, vou trazer pra vocês, né? A estante que eu vou fazer, a mesa que eu estou fazendo. E vamos colocar esse canal para andar. Deixa aqui embaixo os seus comentários se você já usou este produto. Deixa aqui nos comentários, eu quero saber a sua opinião, tá? E até o próximo vídeo. Beijo, beijo. Fique com Deus. Bye. Fui. Tchau, meus amores.